Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez trago-vos uma novidade, que é o Nazi Zombie 2. Já joguei, tive o prazer de jogar o Nazi Zombie 1. É um jogo cooperativo online, muito interessante. Dá para 4 jogadores ao mesmo tempo. Eu vou jogar, talvez, no modo single player. Fazer um new game, para vocês verem como é que é. Cadete, exatamente. Vamos em versão cadete, que é para ir com calma. Ui, começa bem, velhote. Vem aqui os coixos todos. Que é isto? Führer Bunker. O bunker do Hitler. Como podem ter percebido, isto passa-se na altura da Segunda Guerra Mundial. Como se fosse uma história paralela aos acontecimentos que todos nós conhecemos. Caramelo vai fazer e o que raio que ele tem na mão. My Führer, we needed all three of them. Ok, também não esperava que ele fosse boa pessoa. Mas acho que ele já era. Aí estava, e os zombies? Já eras, velhote. Ok. Para quem pensa que aquele era Charlie Chaplin, não, era mesmo Hitler. The Nazi zombie menace continues unabated. Supernatural forces taunt your every move. Your successful escape from Berlin proves to be only temporary. Ok, vamos lá uma de cada. Está-se bem. Start game. Vamos lá ver no que é que isto vai dar. Estão ali os 4 players, um beijinho que pode jogar. Os mesmos jogadores que nós jogámos no 1. Só que agora. Estamos já no 2, noutra história. Estou em modo single player, por isso não vão ver mais nenhuma personagem a não ser a minha. Isto começa assim um bocadinho tarde. 100 metros para o objetivo. Wow. Tchau. Já postes. E já vem do. Aí vem do Shark, né? Toma. Isto é um jogo de zombies muito dark, mas muito interessante. Tomem sempre atenção se estes gajos estão mesmo mortos, pá. É o que um gajo tem de tomar sempre atenção a isto. É, se os que estão no chão estão mesmo mortos, isso não vem ninguém para trás, não é? Brutal. Ora, estes são um pouco mais lentos. Vamos mudar então. Para a sniper. Uou! Ah, falhei. Isto com scope torna-se mais rápido. Não? Uou! Voltou à vida! Shit! Ah, tão velhote! Está agreste! Vá! Metralha na mão e vamos avançar para cima deles, senão nunca mais saímos daqui. Tal como no primeiro, os corpos
são os nossos, onde temos as nossas munições, as nossas recargas de munições. Cá está, nós procuramos e encontramos para vários tipos de arma. Vamos continuar a avançar. Ok. Não põe ninguém atrás. Ui, está aqui um anjo. Dois, olha. Este era. E este também. Tu. Não morres? Ah, pensei. Reload feito. Seguimos para bingo. Ok, mais munições para nós. E vem que eles vêm. Oh, agora desliga um. Postes. Tu também. Sempre para mandar vir, olha isto. Bem, atrás não vê ninguém. Ah, falhou o headshot. Era lindo. Ah! Ah! Chaval! Nem sei a sorte que tens. Agora sim, já foste. Não se pode ter sorte todos os dias. Está feito. Vamos de pistola. É aqui. Não há recargas? Não. Está limpo. Novo objetivo. Baixa-te. Ai. Então. Jesus. Outra vez. Mexeste que eu vi. Estás parvo, pô. Au! Ah, estou a ver uns quantos. Vamos buscar aqui, ver se não há mais. Oi! Descobrimos uma barra de ouro. Uma em 25 possíveis. Vamos continuar a caminhada. Aparecia! Vai mesmo sniper. Ok. Ninguém se levantou. Tranquilo. Vamos de pistolinha. Just checking. Ah, isto ia se levantar. Toma na testa! Uau, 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 uau! Calma, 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 velho! Isto tem de ser as rajadas, senão se não matando os gajos. Toma! Jesus! Eu não sou grande fã da metralha. Mesmo por causa disto, como podem ver, farto-me de acertar nos gajos, mas headshot é difícil. Ora, já só estamos com 20 balas. Ok. Checkpoint. Aqui, não há nada. Não. Limpo. Aqui está em brasa. Olha aqui um gajo, estás perdido. Estava perdido, malandro. Eu aconselho a mandarem tiros na cabeça porque é muito mais simples. E tenho a certeza que eles morreram. Ok. Tenho duas balas.
Tinha duas balas. Jesus, falhei tanto. Lindo. Belo tiro. Ok, cusquem sempre todo os sítios possíveis à vossa volta, porque eles podem vir de qualquer lado. Bem na testa, tu estavas a dormir, não era? Reload. Bem, estou a ouvir barulho, deve haver mais gente. Ah, pois, quis mais nada. Oh, oh. Ui! E eu tirei dois fodidos. Porra, reload. Na altura errada. Ah, shit! Os ventos de aquele lado. Toma, biquei na boca. Ah, falhei por pouco. Que porcaria. Uou. Está aqui um caramelo. Cala-te e morre. Ah, falhei. Rápido, reload, rápido. Não. Ah, está chave. Testa! Ah, que zarolho que eu sou! Bem, apanhar aqui mais bolas. Não? Já. Está limpo. Eu estou a ouvi-los, não sei de onde. Ok. Tranquilo. Vamos ficar assim. Pois. Ninguém te manda estar em cima, da árvore, pá. Checkpoint. Vamos fazer aqui um belo reload para tudo. Apanhar as coisinhas boas. E vamos tentar sobreviver aqui. Mais um assalto. Oh. E vem eles. Jesus. Pumba. Deixa o choque pique. Não vem mais ninguém? Tá tranquilo? Tá? Oh não! Vai ver aqui mais um caramelo. Esta que eu não esperava. Ok, está tudo limpo. Já vem mais. Vem dos dois lados, pessoal. Isto vai ser difícil. Vamos já para um lado. Já filtrar este cara. Então. Ah, pensei. Shit. Calma, velho. Calma. Morre. Ah, não. Estão mais que as mães! Jesus!
vamos esquecer dos que vêm lá atrás, não é? Claro. Está-se mesmo a ver. Deixa eu ver se consigo ainda mandar um time aqueles. Bem, temos 40 balas, vamos só acelerar aqui um bocadinho. E vêm eles. Aquele levantou voo. Upsi. Já vem mais uns quantos. Estou a vê-los. Ah, fuck, reloaded não, é? Bem, espero que não venham mais daqui. Acho que consegui o objetivo. Dá a minha impressão que sim. Ok. Mais uma barra de ouro. 2:25. Vamos ter que acelerar o passo e irmos para outro objetivo. Seja aqui. Não. Se calhar não. É aqui à frente. Isso. Cá está. Space do Open Door. Está feito. Chegamos então ao objetivo. Nós aqui podemos fazer os reloads de tudo. Nosso checkpoint e supostamente agora aqui à frente seguimos para o próximo objetivo, mas não vamos seguir, pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido este gameplay deste grande jogo Nazi Zombie 2, mais um jogo de zombies muito interessante para vocês poderem jogar com os vossos amigos. Deixem o vosso like favorito, não se esqueçam também de deixar os vossos comentários e sugestões aos vídeos. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais, procurem-me também o CC Kobe em Facebook e Twitter. Podem também subscrever o canal, é gratuito. E daqui é tudo, CC Kobe, over and out. Fui! Jump, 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 jump